Que representação de direção superior do meu partido, na sequência de visitas que não efetuar, visitas de cortesia, a órgãos de soberania. Me esteve na Palácio da República, Presidência da República, me esteve na Assembleia Nacional Popular, a OS, no DIN, na nome da Direção Superior do Novo Partido, fazendo visitar e cumprimentar o Primeiro-Ministro Guilherme Lopes Aviano, Vice-Primeiro-Ministro Soares Sambu, e por ser que não mantenha de solidariedade, de fraternidade, de cumprimentos a todo o elenco governamental. A nós, todo o nosso comando foi, infelizmente, palco de acontecimento fatídico, dia 1 de fevereiro. Então, no dia, para vir manifestar, palavras de solidariedade, e para falar, chefe do governo e vice-primeiro-ministro do Tomás, apesar de o movimento para a alternância democrática, a Marense aqui, teve a ocasião de emitir um comunicado para condenar esse ato de tentativa de golpe de Estado que aconteceu no 1 de fevereiro, mas o curso de regresso ao país, não acha que não era, nunca é demais para ouvir em pessoa, para vir solidarizar com o governo, para lamentar mortes que houve de perto de vidas humanas, danos materiais e, ao mesmo tempo, condenar com violência atos de tentativa subversiva de órgão constitucional. Ao mesmo tempo, não aproveitar, depois de não solidarizar com o governo, não condenar aqui atos, não aproveitar, abordar de uma forma rápida a situação do processo eleitoral. O primeiro-ministro confirmado do Tomás, o governo está engajado. O governo está firme, está a trabalhar, é que de algum fundo, mais ou menos do próprio esforço interno, e é tem alguns países e grupos de amigos que está também disponível para criar condições para efetivamente data de 18 de dezembro ser uma realidade.